dei a dica aí do ônibus. E agora, ainda tem mais a questão do tempo, né? Que a gente aqui, para nós, é inverno, que já vai começar. Tempo mais frio, chove, faz sol e é festa, não se alimenta direito, não dorme direito. E um combo maravilhoso. Vamos cuidar da sua saúde, principalmente com relação a essa situação do seu contexto, né, de vida e a questão do tempo. E aí não tem outra, gente. As doenças respiratórias agora, elas começam realmente a aparecer com maior intensidade, principalmente em crianças, né, mães? Os hospitais aí já lotados. Você não sabe mais o que fazer? Vamos te ajudar? Quem vai trazer essa palavra hoje de ajuda já está aqui comigo, nossa convidada, doutora Júlia Chaves, médica infectologista. Seja bem-vinda, doutora. Bom dia. Obrigada, bom dia. Olha, a doutora Júlia, ela já colaborou conosco aqui no Tambaú da Gente Manhã em outras situações, inclusive para dizer o que é mito e verdade em relação a esse cuidado com a saúde, em relação ao tempo, né? Em relação à chuva. Aí eu vou lhe perguntar, tô agora nesse período de festa, tomei um banho de chuva, no outro dia acordei doente. Ela já trouxe essa dica aqui. Mito ou verdade, doutora? Vou pra festa, brincar a noite toda, tomar um banho de chuva, vou adoecer? Bom dia. Chuva não transmite o vírus, né? Agora, em tempos chuvosos, facilita a transmissão. Por quê? Porque aglomera mais, fecha mais as janelas, não é? Tá mais próximo, espirra. Lembrando que tem pessoas que são alérgicas, então você começa a espirrar por conta da alergia, daí a pouco mofou sua casa, mofou o ambiente onde você trabalha, aí você já espirra mais, aí depois está perto de uma pessoa que está com virose, que espirra em cima de você, fala em cima, então você acaba contraindo por cima da crise alérgica uma virose. Então, a coincidência da chuva transmitir gripe é isso. Não que a chuva tenha vírus na gota de água que cai do céu, cai limpinha, que Deus manda limpinha do céu. Aí Mas tem esse ambiente favorável, os ambientes chuvosos e úmidos. Exato, e não por conta da chuva. Isso. Ela falou aqui sobre o ambiente, tem uma coisa também que é muito característica desse momento, é o mofo, né? A umidade que aumenta muito, roupa, às vezes até a parede, o chão da casa. Então, assim, quem já é alérgico já tem que redobrar os cuidados. E para quem não é, também, né? Também. Que favorece. Então, nesse tempo de São João, cuidado com as fogueiras. Tudo bem que estão um pouco proibidas assim nas capitais, mas no interior tem. Qual o perigo? Fumaça é o quê? É gás com partículas tóxicas, então que você inala e provoca reação inflamatória, reação alérgica, entendeu? Então, se você já é asmático, asma é o quê? É uma inflamação crônica do brônquio. Então, você já é inflamado. Aí, inala aquela partícula tóxica, pronto, é gatilho para crise. Então, lembra que nesse período festivo de São João, muita fogueira, né? Mantenha sua bombinha em dia. As mães mantenham a medicação para evitar a crise. Lembrando que tem a medicação de manutenção e tem a medicação de crise. Então, lembra da medicação de manutenção. Aí, agora ela falou tudo que a gente está exposto, né? Vamos lá, o tempo, a questão da umidade, do mofo, a fogueira, que a gente ainda tem oficialmente a proibição, mas a gente está aí, provavelmente, para que elas sejam liberadas. No interior, já a maioria das cidades liberou. E aí, a gente está exposto a tudo isso. O que eu posso fazer para quem já é alérgico, para quem já sabe ali que tem aquele problema, meio que já se previne? A maioria da população não. Mas tem alguma coisa, doutora, que eu possa assim ficar de olho, sei lá, tomar mais suco de laranja, né? Fazer alguma coisa assim para aumentar a minha imunidade, meio que me proteger? Se alimentar bem ajuda a imunidade, certo? Mas o principal é a etiqueta respiratória. E se você for alérgico, for asmático, se distancie um pouquinho das fogueiras, da fumaça. Como é que eu vou saber, doutora, se o espirro do meu vizinho aqui é alérgico ou é uma virose? Exato. Não tem como saber. O que é que faz? Você que está espirrando, tossindo com coriza, é etiqueta respiratória. Então, se você for tossir e espirrar, espirra aqui, ó, nessa dobra, dentro da blusa. Se tiver num carro fechado, abre o vidro e espirra para fora do carro. Em elevador, tudo bem que às vezes a gente não consegue segurar, né? Mas tenta evitar ao máximo. Se você está com sintomas respiratórios, usa máscara por enquanto. Não chega tão próximo das pessoas, então não tem como saber se seu espirro é uma simples alergia ou é virose. Claro que depois de alguns 2, 3 dias a gente vai saber.
Porque se for virose, fica mais molinho o corpo, com uma febrinha. Mas antes disso, não tem como saber. Então, tem cuidado. Tá espirrando, dá uma distanciadinha. Você que tá espirrando, não se sinta ofendido da pessoa se afastar um pouquinho. Se coloque no lugar, né? E faça a sua parte. Etiqueta respiratória. Eu gostei, viu, gente? Pra gente agora levar isso pra vida. E só um bastidor aqui que é importante também de você saber. Ficar de olho nessas dicas da doutora Júlia e procurar um médico o quanto antes e não deixar para depois. Sabe quando você sabe, está sentindo que está doente e vai deixando, isso pode se tornar algo pior. Então, sempre em julho, agosto, os consultórios estão assim, ó. Mas o ideal é que ao primeiro sintoma, você já fique em alerta e já procure o médico, né, doutor? Isso mesmo. Teve sintomas, tem febre, é idoso ou criança, tem que ter um cuidado redobrado, né? Adulto ali, que tem a imunidade boa, que não é imunocomprometido, ainda a pessoa observa uns 2, 3 dias, teve manutenção do quadro, procura um médico. Para finalizar, eu comecei nossa conversa aqui trazendo um mito ou verdade sobre uma das participações da doutora Júlia em relação à chuva. Aí Humberto está assistindo a gente agora lá em Oitizeiro, ele mandou no Fala Amanhã. Ô Anne, bom dia, gostaria de saber se água gelada faz mal para tosse e resfriado? E aí, doutora, quem já tá com aquele sintoma de alergia, aquele sintoma mesmo de uma virose, que a água gelada vai aumentar isso aí, gente? Água gelada é mito. É não, mito, não faz mal, não causa tosse, resfriado, certo? Então pode tomar. Então, ó, Humberto, esclarecendo para você, então, todos aqueles ditos populares, hoje a ciência já nos traz essa luz da verdade, de que é mesmo uma coisa de antigamente, hoje não é mais. E tá aqui a doutora Júlia para esclarecer. Eu lhe agradeço muito pelas dicas. Recomendações finais. Recomendações finais, gostei. Lembre você, mãe, pai, idoso, adulto, do calendário vacinal. Então, se você tem seu filho que não está com o calendário vacinal completo, vacine. Tem vírus sincicial respiratório, tem influenza. Então, a vacina para poliomielite voltou, foi ampliada o período. Verdade. Então, ó, preste atenção na caderneta vacinal da sua criança. E se você é idoso, lembra que também tem vacina para você. Se vacina, não vacila. E a vacina é uma maneira de prevenção, de proteção muito eficaz. Aí foi para fechar, viu? Cuidado com a sua saúde, faça a sua parte, tome a sua vacina. Se for espirrar, saia de perto aí das pessoas. Doutora Júlia Chaves, muito obrigada. Eu que agradeço. Um bom São João. Depois do São João, qualquer coisa ela volta aqui para ajudar mais vocês, viu? Até a próxima. Até. Ei, gente, vamos para o nosso intervalo bem rapidinho.